outra. Hello, guys! Good afternoon! E aí, pessoal? Tudo bem? Pessoal, eu vou apresentar a professora Érica, que está aqui conosco. Hoje eu tenho o prazer de ter uma amiga, uma colega de trabalho, uma pessoa que eu admiro muito, gosto muito, professora Érica Schmidt. A Érica, ela é docente. Desculpa, pessoal. Docente de língua inglesa na FATEC Santana do Parnaíba, Cotia, FATEC Osasco, Naitec Pirituba. E ela atualmente ela cursa doutorado de estudos literários pela Unesp, ela é mestre em literatura e crítica pela PUC de São Paulo. Então nós estamos aqui com uma professora excelente para poder conversar com a gente. Vai falar sobre a história, um pouquinho para vocês sobre a história da língua inglesa. Bom, primeiramente a gente está inaugurando aqui o meu canal do YouTube. Estamos fazendo essa experiência do canal do YouTube, do meu canal particular. Então, de qualquer forma, esse evento ele é patrocinado pelo Núcleo de Línguas da FATEC Osasco, o NELFO, que vem proporcionando vários eventos para nós aí durante o semestre. Nós temos aí os cursos de inglês para a comunidade de Osasco, os cursos de curso de português para a comunidade de Osasco. Então, é um projeto bem bacana e a gente tem feito vários eventos aí para ajudar os nossos alunos a aprender mais, a despertar curiosidade, interesse pela língua e estudar cada vez mais o idioma. Agradeço também todos os coordenadores que ajudaram a divulgar e nos dão espaço para fazer nossos eventos, o professor Francisco Felinto, que é o nosso diretor da FATEC Osasco, sempre apoiando as iniciativas de inglês. E aí, pessoal, vou falar um pouquinho para vocês aí, vou passar os canais aí da FATEC Osasco, tá? Pessoal, o canal da FATEC Osasco do YouTube, é só vocês buscarem por Acontece FATEC Osasco. Se não for lá, agora nós vamos fazer alguns eventos aqui pelo meu canal também, tá bom? Se inscrever, fiquem à vontade. As redes também da FATEC Osasco, Insta, arroba FATEC, underline Osasco. Vê se eu consigo colocar para vocês. Insta, arroba FATEC, underline Osasco. Esse aí é o Instagram, lá vocês têm todas as notícias. Além dos eventos de idiomas, nós temos eventos em várias áreas, bastante coisa legal acontecendo lá. E também o site da FATEC Osasco, né? www.fatecosasco.edu.br. Tá certo, pessoal? Acho que eu vou deixar vocês aqui com a Érica. Estão em boas mãos. Érica, muito obrigada pela sua presença. É um prazer conversar com você aqui. Eu que estive aí, né? Começar na FATEC. A gente nós somos parceiras de longa data, né? Então, tá bom. Muito obrigada pela presença de todos. Espero que tenham uma manhã, né? Um começo de tarde agradável, com bastante informação interessante para todos nós aí, que com certeza nós vamos aprender bastante com a professora Érica. Muito obrigada, pessoal. E é com Thank você, you, Érica. Dave, for all the Ok. compliments. Thank you Então, for amor, the vamos, né? Ela vai falar elogio. um pouco, a little bit of English and a little bit of Portuguese, ok? Yes, Okay. heaven have. You know me, yes. I know. Okay, guys, so that. Pessoal, primeiramente, boa tarde. Acho que eu só queria dizer que quando eu olho para o lado é que eu estou olhando o outro computador, ok? Porque aí ficam os comentários de vocês, eu consigo ver, é mais fácil para mim. Good afternoon. Acho que eu vi algumas alunas minhas aqui, é certo? A Flávia Oliveira, a Denilza. Ex-students, né? Ex-alunos, former students. Obrigada por prestigiar. E eu queria dizer como que surgiu essa ideia de
work with this subject, né? Eu, na verdade, eu tinha feito, em algum momento, eu sou professora de língua portuguesa também, e em um outro momento eu tinha feito esse mesmo trabalho para a língua portuguesa. And then I realized that que eu não tinha isso para a língua inglesa. Eu falei, nossa, mas eu tenho para português e eu não tenho para inglês, né? Então, vou fazer. Vou preparar um e esse semestre compartilhei essa minha ideia com a professora Andréia, que falou, ah, por que você não vem apresentar para a gente e tudo mais? E aí combinamos, and here I am, ok? Também queria dizer que, como vocês já sabem, como a Andréia falou, eu não é exatamente a minha área de estudo, mas foi algo que eu fui buscar para poder trazer para vocês alunos. Então, especially to do it in 40 minutes, it's like it's a huge subject, é um assunto bem grande, bem complexo, para se trabalhar em 40 minutos. Então, é mais uma pincelada, assim, a glance, né, do que a gente pode aprender e ver e onde que a gente pode buscar, ok? Como a Andrea falou, a ideia é sempre compartilhar e trazer esse interesse para vocês, right? Eu vou... Let me just start by sharing my screen. Share screen. One second. There you go. Ela ainda não apareceu para vocês aí, né? Então, como eu falei para vocês, não é uma coisa específica, mas é algo, não é uma coisa tão detalhada, mas é algo que eu já trouxe para os meus alunos. Enquanto a gente compartilha aí, acho que todo mundo me conhece, ou pelo menos a maioria, Erika Schmidt, e me coloco aqui à disposição de vocês, ok? Só para confirmar, Andréia, consegue colocar aí minha tela? Yes, vamos ver se agora aparece a minha. Yes, very good. Now we can see it. Okay, very good. So this is the title of our talk today. Very good, very good. Thank you, Deia. Look at that. Eu já tinha visto essa foto, essa image from The Guardian. Not sure se vocês conhecem, se vocês já viram essa imagem. O The Guardian, ele é um jornal britânico, right? E ele colocou aqui, olha, we have a tree. I don't know if you can see that it's a tree. In English, a gente chama árvore genealógica de family tree. Vou até colocar aqui para vocês. Bem aula, né? Bem Teams. Family tree seria árvore genealógica. Então, aqui, quando ele coloca essa English language tree, é a language families of the English language. Então, veja que aqui eu tenho um tronco. E assim, eu até tenho uma outra figura que eu vou mostrar aqui. Talvez fique um pouco longe, mas eu vou aproximar. Vocês, então, aqui a gente tem um tronco que é o Indo-European, ok? Quando a gente vê, assim, esses ramos, essas leaves, né, essas folhas, essa ramificação, parece que é simples. I look at the cats. Parece que é rápido, que foi uma coisa rápida. But it wasn't. Quando eu passo por aqui, ó, guys, que eu começo aqui, on the root, né, na raiz, que eu vou andando, até chegar aqui, of course, English. I'm talking about centuries and centuries, years and years. Eu tô falando de séculos e séculos.
para que chegasse até aqui, a gente chegasse nesse inglês que a gente chama de Modern English, que é o que a gente tem hoje. Assim como no português, a gente também teve várias reformas ortográficas. Em inglês, they call it differently, but still, a gente pode dizer que foram reformas ortográficas e a evolução da própria língua. Something for you to think, alguma coisa para vocês pensarem, this is related to every single language. A língua, ela não é uma coisa estática, like math, ok? Ou like physics, ela não é uma coisa exata, como o que a gente chama de ciências exatas. E não estou desmerecendo, eu só estou dizendo que são coisas different, ok? São coisas diferentes. Elas, cada uma tem o seu peso e a sua força, mas a língua, ela está sempre em mutação. Quantas palavras novas, até mesmo a gente vai falar de gírias um pouco, quantas palavras vocês falam assim, ai, às vezes o pai fala de vocês, fala alguma coisa, você fala, ai, que coisa velha, né, tão antiga, que gíria velha. Of course, because the language has changed, né, ela é mutável, então ela está sempre em mudanças. E isso aconteceu também com o inglês. Vejam que aqui, ó, puxando aqui para a nossa língua, we see here Portuguese, Spanish, né, que são as línguas derivadas aqui do românico, ok? Das línguas românicas, então eu tenho o latim vulgar, então as línguas latinas, por isso que elas ficam todas nesse tronco aqui, ok? So you can see Spanish, Portuguese, French, Sicilian, que são dialetos, também vamos falar sobre isso, ok? E aqui a gente tem, por exemplo, as eslavas, Russian, Ukrainian, ok? Then here we had the Indo-Iranian, ok? E, with regards to English, we have here the Germanic. Attention, não é German, alemã, é germânica, ok? De origem germânica. E até que a gente chega aqui na Anglo-Frisian, né? Que é a derivação. Então, o inglês, ele deriva desses dois dialetos, que seriam o anglo-frísio e o saxão antigo. Ok? Por isso até que nós chamamos de anglo-saxão. Ok? Vou chegar aqui mais closer, ok? Vocês vão ver aqui, então, olha lá. Anglo-frisian, and then we get to English, ok? You can see German here in another place, ok? From another perspective, ok? Africans, Dutch. Vou falar sobre o Africans também, um pouquinho, which is something interesting. Vou passar um pouquinho, não sei se vocês já conseguiram ver aqui o suficiente, tá mais perto. Ok? Não? Sumiu o compartilhamento? Aqui no outro, a tela eu não vejo. Não sei se deu algum erro. Very good, very good. Thank you, Deia. Thank you. Thank you so much. Vejam que aqui, of course, this is smaller, right? Vai ficar ruim de vocês verem, mas depois eu posso compartilhar a presentation, o problem. Vejam que aí eu ainda tenho aqui, ó, raízes aqui embaixo, olha só. O relic. Indo-European, Germanic, ok? Então, quer dizer que a raiz ainda vai aqui embaixo, ok? Essas imagens estão todas no banco de imagens Google, ok, pessoal? Vocês podem... you can consult, agora, se vocês quiserem ver um pouquinho maior também, no problem, ok? Eu só trouxe para falar um pouco dessas questões. Quando eu falei para vocês que eu estava aqui, right? Here, que eu falei do dialeto anglo-frísio and anglo-frisian aqui, e o saxão antigo, eu falei em dialects, ok? So, Erica, what is the difference between the dialect and the language, ok? Então, eu trouxe um pouquinho, antes da gente continuar, eu trouxe um pouquinho aqui, língua, language, of course, é a maneira que a gente se comunica, is the method of human communication, but the dialect
is a particular form of language which is peculiar to a specific region or social group. Então, o dialeto, ele é uma linguagem particular de um grupo ou de uma sociedade, né? De uma peculiar, de uma determinada, né? De um determinado grupo. Então, não confundimos língua com dialect, ok? I think that the most famous dialect that we think, pelo menos o que a gente consegue mais pensar, seria o catalão. Especially the boys, eles vão ficar muito... Acho que é muito fácil. Teams and etc. E aí, se você pensar na América, a gente vai ter dialetos bem menos do que, por exemplo, a gente teria na Europa. Lógico, eu tenho ali o Hawaii, que fala um outro dialeto, uma outra língua. Mas in Europe, we have a lot. Na Europa e na África, we have so many dialects. Think about it. Pensa, a gente morar aqui, a gente fala português, right? And, já pensou? A gente já, às vezes já não se consegue se comunicar ou falar direito com algumas pessoas, porque às vezes não entende, ou porque há a variedade linguística, right? Questões da língua, e já fica difícil. Imagine você morar, por exemplo, em Spain. Na Espanha, que eles têm o catalão, eles têm o basco, eles têm o galego. So they have so many different dialects besides Spanish. Não sei se alguém já viu aquela série Merli, que é catalã, né? Fica aí até a dica, se alguém quiser assistir. E lá eles é passada em Barcelona, a série é passada em Barcelona, e eles falam o tempo inteiro em catalão. I would say that it's a mix. É uma mistura de, eu diria, né, assim, bem grosseiramente, não especificamente, mas diria que é uma mistura de um espanhol com um português, tem até um pouco do português, com um inglês. Isso é o catalão. And eles até têm aula de espanhol. Eles têm, como a gente tem aula de português, nas escolas, eles também têm separados. E quando a pessoa é de fora e chega lá, eles têm que falar espanhol. So, they do have these two languages, one dialect and one language, inside their houses. Eles têm isso dentro de casa, ok? Ficou claro, pessoal, a diferença entre dialect and language? Só para a gente poder ir esmiuçando, ok? Então, eu tenho language, up, ok? On the top. E aí eu vou desmiuçando para dialect. Também não confundirmos... isso, eu estou trazendo isso porque foram coisas que surgiram quando eu dei essa aula para os meus alunos. Não confundirmos slangs, ok? Gírias, com expressões idiomáticas, ok? Slangs. E não confundir também com formal e informal. Por exemplo, eu posso ter um inglês formal. Um exemplo, vai, eu posso ter a palavra sir, ok? Para um homem. Sir. Pretty formal, right? É bem formal. Numa maneira, vamos supor aí que eu posso usar man. Vai, sir, de uma maneira formal, e man, de uma maneira mais informal. Apesar de que man não seria tão informal assim, right? Mas só para dar um exemplo. E aí eu tenho uma, vou usar uma gíria. Aí eu vou usar dude. Let's suppose, ok? Dude. Hey, dude. Ok? Or even man, de uma maneira, o brother, bro, né? Eu acho que vocês já ouviram bastante isso. Hey, bro, etc. Então, isso é a diferença entre, por exemplo, uma linguagem formal, uma informal e uma gíria. Ok? Pra gente não confundir. Tudo bem até aqui, pessoal? Any questions? Let me know. Ok? Os idioms são, por exemplo, uma... Hey, dude, bro, yeah, thank you, Daya. Os idioms são expressões idiomáticas que, como aqui diz, an expression that doesn't exactly mean the words we say, ok? Então, por exemplo, às vezes eu não tenho nenhum... É uma linguagem... Os idioms podem, às vezes, muitas vezes, ser uma linguagem informal. Por exemplo, se eu digo aqui em português... Just comparing. Se eu digo aqui, velho de guerra. A
A palavra velho está errada? É uma gíria? Não. Correta, velho. Né? Se eu escrevi certo, está correto. De, preposição de, guerra. Guerra é outra palavra, ok? Então, velho de guerra é uma expressão, é um idiom, ok? Em português. A gente poderia ter um outro em português, por exemplo, em inglês, como break a leg. Break a leg, ok? Break a leg. Que significa boa sorte. Então, vejam, se você tem... Então, são palavras que realmente são expressões que não significam exatamente o que querem dizer. Se eu pensar em break a leg, quer dizer quebre uma perna. Quebre uma perna, mas na verdade não é isso. Né? No meaning, é boa sorte. A mesma coisa, velho de guerra. Velho de guerra significa uma pessoa que é sabida, que já fez, que é experiente, né? E não uma pessoa que esteve na guerra muitas vezes. Ok? So it's the same. Of course, velho de guerra, por exemplo, eu não vou escrever num essay, ok? Num trabalho de TCC. A não ser que eu queira, se você esteja falando um trabalho sobre linguistics, and etc. But this is not something that I will... é uma linguagem mais informal que eu não vou colocar, por exemplo, num texto acadêmico, ok? As well as the slang. A gíria, principalmente, ok? As gírias, como a gente colocou aí, dude, esse tipo de coisa, aí são gírias. Essas, ainda mais, a gente tem que evitar, ok? Claro, a diferença entre dialect. Então, eu tenho língua on the top. Then I have dialect. Ok? Then I have idiom and slangs. Ok? São tipos de fala. Ok? Very good. Very good. Questions? No. So, back to the origin. Ok? Back to the roots of English language. A gente tem, assim, o Old English, acho que a Andrea, se tiver mais algum professor de inglês, vai se lembrar muito, da gente estudou isso na faculdade, no meu caso, na Idade Média, quando eu fiz faculdade, né? But a gente estuda o Old English, o Middle English, ok? Middle English, e o Early Modern English, e o Late Modern English. We have to remember, a gente tem que lembrar que... essa raiz inglesa, a gente tem realmente na Europa. Tanto que vem até dos Celts, né? Dos Celtas. A gente tem muito como que eles chegaram nesse inglês. E chegaram, eles saíram, muitos deles saíram de uma parte que hoje seria a Alemanha. Por isso até que a língua inglesa tem essa origem germanic, como eu coloquei aqui no começo, ok? Germanic, ok? Not German, ok? Como eu já disse antes. Germanic. And, a partir daí, formados os dialetos deles, a mistura do saxão e do frísio, a gente tem aqui, por exemplo, o Old English, aqui em 450, ano 450. Nossa, que difícil de falar isso, porque é uma coisa que a gente nem fala tanto, né? Ano 450, então eu tenho aqui o Old English. Eu trouxe algumas frases aqui para a gente comparar, algumas frases para a gente comparar a evolução. E aí eu vou ter o Middle English. Estou pensando que eu estou falando de Inglaterra, ok? Não estou falando de Estados Unidos, que é, tanto que a gente chama as Américas de Mundo Novo, né? E a Europa de mundo, né, o Antigo Mundo. Então a Europa vai ser realmente sempre ser mais distante, então a gente tem aí histórico de 450, né? O que a gente não vai ter dos Estados Unidos. We have the Middle English, que aí já é uma outra mudança, que aí já são mais 500 anos, olha, correu praticamente 500 anos. If my math is not wrong, se a minha matemática não estiver incorreta, ok? Porque eu sou professora de letras, eu realmente I don't know anything about math. Chegando aqui, mais 500 anos, eu tenho o Early Modern English. 1500, pessoal. Essa é a data do descobrimento do Brasil. If I'm not mistaken as well, os Estados Unidos também tem mais ou menos, é um pouco antes da gente aqui que eles foram descobertos, né? Então, veja que quando o inglês chegou nos Estados Unidos, eu vou explicar por que eu falo, tô aqui falando de Inglaterra e Estados Unidos, ele já tinha toda essa bagagem. Vejam, Shakespeare, que é o maior dramaturgo inglês, ele é mais ou menos aqui de 1400.
Então, se você pegar textos, né, do Shakespeare mesmo antigo, os antigos não adaptados, você vai encontrar palavras, não só palavras que às vezes pareçam formais, mas palavras que são diferentes. Né, se vocês pegarem a parte assim, do Shakespeare mesmo antiga. Porque era um outro tipo de língua. Aí a gente tem aqui, ó, de 1500, do Early Modern English, a gente vai aqui para o Late Modern English, aqui de 1800 a 2000, ok? Lembrando que aqui em 1800 a gente começa a ter a gente começa a ter mais a questão da imigração, especially the 1800, né? 1800, aos anos 1800, são quando a gente tem a entrada nos Estados Unidos, já existia daí os Estados Unidos, e a gente tem a entrada nos Estados Unidos dos irlandeses e escoceses, que foram eles, inclusive, que trouxeram o Halloween for the US. Ok? So, Halloween is not American. Halloween, todo mundo acha que é americano. No, it's very well known, ok? É muito conhecido and festejado in the US, but it was brought, okay, to the US by the Celts, pelos celtas, pelos irlandeses e escoceses, por volta de 1800, ok? Então, eles trouxeram essa cultura deles, e os Estados Unidos adaptou e gostou e foi seguindo, né? Ficou muito bom para eles, se adaptaram muito bem a esses costumes, e agora, praticamente, a gente acha American, né? Like carnival, como o carnaval aqui, que na verdade se derivou da Idade Média, mas que aqui é muito cultural. Here is something that is very important. Carnival is here, is very important, ok? Trouxe aqui também o tronco, por exemplo, das famílias das línguas, ok? So we have the Latin language, the Celts, ok? The Germanics. Então a gente tem aqui as línguas latinas. So we have Spanish, Portuguese, French, Italian, ok? Essas outras línguas. E dos celtas, o bretão, o irlandês, o gaulês. Das eslavas, nós temos o russo, da família eslava. Então, eu tenho aqui, ó, o tronco indo-europeu, que foi aquele primeiro que eu mostrei para vocês. E ele tem as famílias. E das famílias é que eu gero as línguas. Então, as famílias latinas, celtas, eslavas e a germânica, que é onde está o inglês. Ok? Tudo bem até aqui? Vou deixar vocês olhando um pouquinho mais, maybe. Look at that. Aqui eu trouxe a evolução da palavra you, do pronome you. Singular and plural, ok? Que era esse aqui, ó, o primeiro lá. Let's say her. Você acha que seria alguma coisa assim? E no plural seria you. Ok? Then, no Middle English, o thou se tornou familiar. Usado, ou seja, usado mais em casa. And ye would be something more polite. Ok? Algo mais polite, com educação. Como a gente coloca o homem e senhor, vamos supor. No plural ainda continuava ye. Then, in the early modern English, up to today, a gente tinha o ye, ok? Que depois virou no late modern, virou you, ok? E you no plural e no singular. Que a gente tem aquela questão, o you pode ser você singular ou pode ser vocês, ok? Ah, teacher, how do I know? By the context. Sempre, como eu sei, pelo contexto. Ok? Então, isso aqui é um exemplo da evolução da palavra you. A gente tem também, acho que uma muito famosa entre os professores de português aqui, de inglês, vão se lembrar também, do thy, né? Thy, do your, né? Open thy sesame. Isso é da minha área, porque eu trabalho com essa obra, que é o As Mil e Uma Noites, e tem lá o Abra de Sésamo. Open thy sesame, ok? So they use thy, em vez de abra-te você, sesame, ok? Very good.
Another example, guys. Another example. Gente, meu tempo já tá correndo. Like, we would have woofa, woofa, ok? With, no Old English, ok? Significando woman, female, lady, wife, ok? Que significaria mulher, então, right? Then we have with, ou wife, no Middle English. Aqui já começa a ficar um pouco mais parecido com o que a gente conhece hoje. Que gerou o wife, que é a esposa, que é o que a gente tem hoje. Ok? Então veja como era bem diferente. And if you take a look at the Portuguese, it will happen the same. Se a gente procurar no português, vai acontecer a mesma coisa. Every single language will have a transformation. Porque, como eu disse, a língua, ela é mutante, ok? Ela está sempre em construção, ela está sempre se atualizando, ela está sempre se renovando. Ok? Another example, ok? About the trace of evolution. Aqui, o final é Earth as it is in heaven. Então, assim na terra como no céu, né? Seria mais ou menos isso. Olha como é que ele fica no Old English. Vou ler de novo aqui. Earth as it is in heaven. On earthen, swa swa on rothenen. Maybe. Talvez porque eu não sei falar Old English. So I'm trying here. Ok? No Middle English. Olha como é que muda de on para in. Herp, as it is down in heaven. Também fica próximo do heaven. E ele coloca aqui, as it is, ok? As it is, ok? Early modern English. In earth, as it lies in heaven, ok? Veja que aqui ele muda e ele acaba voltando, né? Olha que interesting. Ele aqui tinha is no Middle English, aí no early modern English ele coloca wise, ele põe esse, ele coloca um why, e aí ele volta, né, para o que ele tinha originalmente. Então, até o que a gente tem hoje ainda é o bendito to be, right? Ainda é, vem lá do Middle English. No Modern English, ele fica in earth, as it is in heaven. In Contemporary English, which is our English now, on earth, as it is in heaven. Ok? Interesting, isn't it? Eu deixo um pouquinho assim que é para vocês poderem dar uma olhada. Questions, guys? Guys, of course, now, talking, still talking about language, obviamente que eu sempre vou ter uma convenção. Eu vou ter uma língua que eu tenho que seguir. Assim como eu falei do caso do catalão, do espanhol, então vamos supor, eles vão todos falar o espanhol e entre eles vão falar os dialetos. Por quê? Porque eles têm que ter uma língua padrão. A mesma coisa aqui, logicamente, se a gente pensar em variação linguística, a gente vai ter várias línguas portuguesas aqui que a gente fala, certo? Mas a gente tem que ter uma, porque eu tenho que analisar como a Andrea fala, e vamos supor que a Andrea e o Jeff, eles vão para um concurso público, ou vão fazer a redação do Enem, let's suppose, ok? O Jeff escreve um português, a Andrea escreve outro português. How am I going to evaluate that? How am I going to compare these both essays, ok? Como que eu vou comparar esses textos? O avaliador tem que ter um critério único. Então, por isso que a gente usa uma convenção. A gente, então, quando a gente vai ter um concurso, um vestibular, um processo seletivo, a gente tem a norma culta, ok? The same in English, the same in Spanish, the same in Africa, ok? A gente vai ter sempre uma língua que vai ser a convenção, para que todo mundo possa se entender e ser, nesse caso, julgado de uma maneira justa. E como nós já falamos aqui, tudo sofre mudanças, né, no tempo. Olha só, eu só acho isso aqui bem interessante. Por que, que essas mudanças acontecem? Em razões de interesses políticos, sim, acontecem. Por causa de diferentes visões quanto à língua escrita, de modificações que ocorrem na própria língua.
tem muitas, até mesmo no português, a gente tem muitas palavras que não existe alguns linguistas acham uma coisa, outros linguistas acham outra. A mesma coisa a gente vai achar entre o inglês britânico e o americano, what is acceptable for one, what is not acceptable for the other one, ok? Tudo isso também depende da etimologia da palavra. Isso pode acontecer. Por isso que eu trouxe aqui, ó, o que que é etimologia? É uma ciência que investiga a origem das palavras. Então, por que que de repente uma palavra é escrita desse jeito hoje? Por que que de repente aqui a gente passou de is para as e voltamos para is? Ok? Tudo tem uma história. Tudo tem uma origem e um motivo. E podem ser vários, tá? Podem ser por influências de outros idiomas, podem ser por questões políticas, como coloquei ali em cima. Há um rei decide que vai ser chamado assim, pronto, e acabou, né? Vamos supor, aqui eu coloquei um exemplo. A gente tem a palavra hoje. Todo mundo tá vendo aqui hoje? Vou escrever aqui, ó, hoje. A gente sabe que na nossa língua, it doesn't happen in English, mas na nossa língua a gente, hoje, se eu escrever hoje sem o H, porque a gente não fala o H é mudo, nosso H é mudo, right? Se eu escrever hoje, não vai ter o mesmo sentido? Hoje, hoje. Mas por que que se manteve então o H, Érica? Porque ele vem do latim, e no latim se escreve hoc die. Tudo isso por conta da etimologia da palavra. Ok? Então, de todo o histórico da palavra. Então, eu tenho questões de guerras, eu tenho questões políticas, eu tenho questões gramaticais ou por divergências de pensamento. Então, tudo isso vai influenciar in any language. Any language. Ok? Tudo bem até aqui? Very good. Guys, I have here an option for you guys, que seriam alguns dicionários, ok? You can count on it, ok? Reliable. Eles são bem de confiança in English. And, especially, vejam. Existem os dicionários inglês-inglês, existem dicionários técnicos, por exemplo, de linguagem medical, lawyers, ou de advogados, e tem os dicionários normais, inglês-português, português-inglês, né, o primeiro tipo. Tem aqui advanced learners, ok? Tem Pictionary, ok? A Andrea gosta muito de um Pictionary, Pictionary que é, ou seja, um dicionário de figuras, ok? Então, a gente tem tudo isso. Então, eu colocaria que fosse do gosto de cada um. Porque eu tenho medo de repente, vocês irem no dicionário inglês-inglês e se frustrarem porque ele está em inglês-inglês. Eu deixei aqui... o dicionário, por exemplo, o Merriam-Webster. Deixa eu esperar para ver se aqui aparece. Yes. O dicionário Merriam-Webster, que é um dicionário que eu gosto muito. Ok? Let's suppose, eu vou colocar aqui a palavra interesting, uma palavra que eu estava vendo ontem com os alunos, ok? Interesting, ok? Esse é um dicionário inglês-inglês, of course, ok? Mas por que que eu gosto dele? Eu gosto dele porque ele coloca aqui, ó, interesting, ele vai falar. Interesting, falar. Interesting, interesting, interesting. Ele dá uma outra opção, ok? Ele dá synonyms and antonyms, ele dá sinônimos para interesting, ok? Todo mundo sabe interesting, interessante, ok? Intriguing, aqui, ó, intriguing, very, very close to. Thank you, Deia. A Deia colocou aí. É um que eu gosto, ok, pessoal? Veja que, como eu mostrei para vocês, tem vários ali. Ele tá em inglês, inglês. And... Also, something that I really like about this dictionary. Olha, eu peguei qualquer palavra. Vocês viram que eu estava com o dicionário aberto, eu coloquei qualquer palavra. Veja que ele coloca a primeira vez que o uso dessa palavra foi feito. In 1768. Então, em 1768, ela foi usada pela primeira vez. Right? Yes, o Pictionary, dicionário de figuras. A Deia gosta muito desse.
Tem, vejam, tem para todos os gostos. O Google, let me try Google. O Google Tradutor mesmo, acabei de descobrir que ele, vamos supor, se você colocar aqui... se você colocar aqui a palavra, ó, interesting, ele também vai falar, ele tem aqui também. Interesting, interesting, interesting. Initial idiom. Interessante. Interessante. And o que é mais legal hoje em dia, que até eu descobri, é que ele agora você pode falar. Não sei se eu não sabia até pouco tempo, não sei se todo mundo sabia, talvez eu esteja chovendo molhado, né? Ou é mais do mesmo para vocês, but talvez eu seja meio velha. A gente agora pode falar e ele digita para você. Por exemplo, interesting. Olha lá. Interessante. E ele coloca. Ok? Interesting. Interessante. Interesting. Eu falei e ele colocou. De novo. Just to double check. Interesting. Interessante. Ok? So they have this new option in Google, ok? É Google. Ok? Mas como eu mostro aqui para vocês, há vários dicionários. Ok? And vocês têm o próprio Google, mas não o Google Tradutor no sentido de que o Google sabe tudo. Google knows it all. Não é isso que todo mundo fala? Mas eu tenho que garimpar. Lembrando que eu tenho que check, ok? The source. Eu tenho sempre que checar a fonte. Eu tenho sempre que verificar, compare. It's very important to compare. E isso não só para o inglês, ok? For everything. Ok? For everything, ok? Even if we are talking about... recipe, ok? Uma receita de bolo, ok? Até genetics, ok? Até genética. DNA, ok? Se você quiser procurar coisa sobre DNA. Essa é uma sugestão minha, porque eu gosto dele, but eu tenho certeza não, que vocês, além do Google aqui, todos esses dicionários estão online, a maioria deles, Michaelis, o Porto, que é muito bom o dicionário, ok? Ele tem de português também, ok? O Porto, então aqui você tem o inglês-português, ok? And vocês podem sempre consultar. Ok? Como a gente não está falando aqui sobre dicas para estudar, tem outros lugares também que vocês poderiam buscar informações, mas eu estou falando aqui do dicionário porque eu acho bem legal, porque o Merriam-Webster dá até a origem, né? Quando que a palavra foi usada. Ok? It's an option. Very good, guys. Very good. Any questions? Vou tentar correr para não enrolar mais. Uma das questões até pela qual eu pensei em fazer essa aula é porque, as a teacher, and Andrea and Jeff will agree with me, we hear a lot, teacher, is this British English or is this American English? British English and American English. British English and American, essa briga, né, entre o inglês britânico e o inglês americano. Of course, que... Os britânicos é que colonizaram todo o resto, assim como nós temos a Commonwealth, né? A comunidade comum britânica. Mas eu queria lembrar vocês que não existe só a Inglaterra. Opa, passei sozinha? Bom, tudo bem. Eu queria lembrar que não existe só a Inglaterra, nem os Estados Unidos do mundo que falam inglês. Take a look at this map. Olha só, of course we have here the US, we have Canada, ok? Hawaii, Alaska, Africa, ok? Nigeria, Ghana, South Africa, ok? And many other countries, India, Australia, New Zealand, ok? Of course we have here England, Ireland, ok? Scotland. Então, veja quantos outros países. We have here the islands, ok? The Caribbean island, Barbados, Bermudas, ok? So we have so many other countries that speak English. Então, nós temos aqui tantos outros países que falam inglês that it's very difficult to keep on track with if this is American or if this is British.
Lógico, na minha época, quando eu era menina moça lá em Barbacena, era muito fácil, a gente sempre estudava com isso, britânico e americano. Mas hoje a gente tem até um Global English, porque todos esses lugares aqui no mundo vão falar inglês, porque a língua, o inglês é a língua hoje mais falada, quer dizer, não é a mais falada, mas é a língua que todo mundo usa para comunicação and negotiation and business, right? Então, eu vou, é como se eu tivesse um Global English ainda, que vai ser tudo junto e misturado. Ok? Está incorreto? Não, não está incorreto. Mas, muitas vezes, aquele que estudou tem mais aqui contato com o inglês americano, ele vai falar mais do inglês americano do que o que estudou inglês, por exemplo, em Ghana, let's suppose, ou Australia. Ok? E vou ter sempre as peculiaridades da língua. De cada país, né? De cada cultura, ok? Very good, very good. Por conta disso, eu fiz essa, eu adicionei essa parte de línguas, né? De países falantes e língua inglesa nessa apresentação para os meus alunos, porque, gente, look at that. O inglês é falado na South Africa, Australia, Bahamas, Canada, US, Guyana, Hong Kong, Ireland, Jamaica, Dominica, ok? São Cristóvão, São Vicente, Nigéria, Nova Zelândia, Libéria, Quênia, Serra Leoa, ok? Zâmbia. Look at that. We have so many countries where English is the official language, ok? Olha essa outra. Aqui eu tenho uma comparação. Será que eu consigo ocultar isso aqui? Ok, consegui. Acho que sim, né? Aqui eu tenho uma comparação. Olha aqui, ó. Quantos países falam inglês? Quantos falam francês? Quantos falam árabe? Vai descendo, ó. Quantos falam português? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem até mais aí. Ok? Então, vejam. É difícil a gente seguir track de tudo, a gente ficar, né, sempre sabendo de tudo o que eles estão falando, especially because, às vezes, uma coisa que eles falam na África do Sul não é falada do mesmo jeito na Inglaterra. Não é falada do mesmo jeito nos Estados Unidos. Eu trouxe um exemplo aqui para vocês. Pensando aqui em português, ok? O que é isso aqui? Em português, ok? O que é isso? Acorda, vocês estão aí? É um trem, certo? Tem problema. É um trem. Right, it's a train. É um trem pra gente, certo? Sabe como é que eles chamam trem em Portugal? Comboio. Quer dizer, é bem diferente, né? Assim como a gente... É, interesting, right, Gustavo? É, assim como a gente... assim como a gente tem, por exemplo, mandioca. Eu conheço como mandioca, né? But eu sei que também é chamada aqui dentro do Brasil de aipim e macaxeira. Não é? Se a gente vai para algum outro lugar que eles falam diferente. Né? Um aipim, macaxeira e etc. Assim como o celular aqui, a gente fala celular, telefone, né, celular, e eles falam, acho que é telemóvel ou é portátil? É alguma coisa assim que eles falam em Portugal, quer dizer, faz sentido? Faz, a gente consegue deduzir, conseguimos, ok? Mas tem muitas palavras diferentes. Outro dia eu tava... Eles falam que podia ser, além de ser fato, fact, podia ser alguma outra coisa. Bem, para não me prolongar muito, acho que eu vou ficar em cima da hora, eu trouxe aqui uma palavra, tangerine, tangerina, né? Que eu também, eu chamo de mexerica. Eu nunca chamei, acho que eu nunca chamei tangerina de tangerina. É mexerica. No sul do país parece que chamam de bergamota, right? Não me lembro, meus tios são do Sul, mas acho que é no Rio Grande do Sul. Chamam de bergamota. E eu descobri, olha só, fazendo isso aqui, eu descobri que bergamota, mexerica e pocã, que é o tipo, é tudo tangerina. Então, a tangerina é a mãe. Então, a gente não deveria nem dizer mexerica, a gente deveria dizer tangerina.
né? Porque a gente fala mexerica, não importa o tipo, né? Para qualquer uma. Right? Bergamata? Eu coloquei bergamata? É bergamata, não é bergamota que eles chamam? Muito bem. Aí eu fui tentar buscar aí com alguns colleagues that live abroad, ok? Como eles chamariam? Of course, tangerine. Tangerine would be for every all of them. Ok? Então, eu teria tangerina no Canadá, no Reino Unido e nos Estados Unidos. Faltou biscoito e bolacha, yes. Aí fica na variação linguística mesmo, né, Jeff, de português. For example, so tangerine. No Canadá, a primeira coisa que ela me falou foi tangerine. Ok? Eu sabia, como eu falei para vocês, eu nunca ia dizer tangerine. Primeiro que eu não gosto, né, mas a minha mãe adora. Porque eu não gosto do cheiro. But, eu nunca diria tangerina, eu diria mexerica. Nunca que eu ia dizer, não sei. Telemóvel, telemóvel, né, Clara? Clara que tá, isso mesmo. Eu nunca diria, por exemplo, eu nunca iria dizer tangerina, eu ia dizer mexerica. Mas assim, eu sei que quando falam tangerina, obviamente eu sei o que que é. Mas eu descobri que a gente tem que chamar tudo de tangerina, porque tangerina que é a mãe, é de lá que vem tudo, ok? Então, tangerine seria para todo mundo. No Canadá, ela falou que só conheceria como tangerine. Ok? No UK, também tangerine, mas algumas pessoas chamariam de easy peel oranges. Tá no plural, tá? Desculpa, era só orange. Acho que eu deixei no plural. Easy peel orange. Ok? No UK. In the US, they would also call clementine. Eles também chamariam de clementine, que seria a menorzinha. Que para mim, eu não sei, assim como a gente tem aqui, para mim, pocan, eu não sei os outros tipos de mexerica, para mim é tudo mexerica. Que, na verdade, agora eu vou começar a dizer tangerina, porque é tudo tangerina. Vejam, então, gente, provavelmente, se é que existe essa fruta em outros desses países, né, porque tudo também depende, às vezes tem frutas que dão melhor num lugar do que em outro. Então, se é que existem essas frutas em outros países, assim, na Nigéria, na South Africa, como que eles vão chamar? Será que eles vão chamar de tangerina, ou eles vão entender, ou eles vão chamar também de mexerica, como eu chamo? Right? É mais fofinha. Clementine, yes, it's cute. It's very cute, Jeff. Eu também acho clementine. Mas eu sei que a clementine é a menor. Que eu também não sei. Aí a gente tem, por exemplo, ninguém chama assim, ah, eu quero uma tangerina pocã. Não, a gente fala assim, eu quero mexerica, né? Eu quero tangerina. É a mesma coisa, right? Easy peel oranges, yes, makes sense, Andrea, tá falando, é verdade, Andrea, fácil de descascar, isso mesmo, yes, so it makes sense. Então, gente, às vezes quando vocês falam essa questão, ah, American, British, English, gente, there are so many other countries that speak English, tem tantos outros países que vocês podem explorar, por exemplo, nós temos aqui perto da gente a Guiana Inglesa, right? E até isso, outro dia, numa palestra de uma professora que a gente vai tentar trazer para vocês, a gente, por exemplo, sabe, ela falou que o Japão, ele dá muitas possibilidades de viagens, de intercâmbio para brasileiros, né? Eles têm muitos contratos. Então, tudo bem, professora, mas eu não quero aprender japonês. Mas, at first, você vai começar falando inglês. E lá eles todos falam inglês. Então você não vai só aprender o japonês. Você vai aprender o inglês e você vai praticar o inglês, o japonês também. Então talvez a gente tenha que abrir os nossos olhares, né? Abrir a caixinha. Right? Eu só conhecia Tangerine da música do Led Zeppelin. Tangerine. Só conhecia de lá. Era a única vez que eu usaria a palavra tangerine. But makes sense. Clementine, yes. Very good, guys. Só para fechar. Outra coisa também que eu queria falar, às vezes a gente, não sei também, estou chovendo molhado, talvez alguns saibam, outros não saibam, outros nunca tenham prestado atenção, a diferença entre England, Inglaterra, Great Britain, Grã-Bretanha e Reino Unido. Reino Unido, que é, na verdade é toda agora a briga que tem aí, né, o Brexit, é tudo isso, né, o Reino Unido é composto por Scotland, England, Wales, que é o país de Gales, ok? Tanto é que no país de Gales eles falam uma outra língua que é o Welsh, que é o galês,
né? É, tanto que o Prince Charles, quando ele, como ele é o príncipe de Gales, ele foi para Wales viver lá, ficar lá um pouco para poder fazer o discurso dele em Wales, para poder fazer aquela política da boa vizinhança, né? E falar e fazer o discurso dele uma parte em Welsh. Então veja que é um outro dialeto. Ele é composto pela Irlanda do Norte, e aqui é que está toda a confusão do Brexit, né? Eles querem sair porque eles são um país economicamente forte, mas como é que eles dividem a Irlanda aqui, ó? Belfast and Dublin, como é que eles vão dividir, né? Então, o Reino Unido é composto por Scotland, North Ireland, England and Wales. A Grã-Bretanha é só a ilha, essa ilha, né? Porque para mim eu também tenho que ser uma ilha, porque ela também está solta aqui, não está grudada aqui no continente, né? Então, Scotland, a Grã-Bretanha é formada só por essa ilha, Scotland, Wales and England. E quando você fala England, Inglaterra, aí sim é quando você tem só lá onde está a rainha, né? Que é onde você tem Manchester, os meninos conhecem o time de futebol, Manchester, Liverpool, e etc, etc, etc. Ok? So this is England. Ok? Bristol. Ok? Essa aqui. Então, so this is England. This is Great Britain. And this is the UK. Ok? And about the US, eu achei também interessante essa. Aqui tá a source, ok? Essa imagem que eu achei. Porque ela fala. Então, já falamos aqui da questão germânica, né? Clementine de Jesus. Yes, ok, ainda adoraram Clementine. Então, assim, a gente falou das origens germânicas, né, da língua inglesa. E aqui eles mostram how deep the US, how German is the US, ok? Então, ele fala, então, assim, ó, eles falam que toda essa região aqui, que está aqui em dark gray, ok? Que tá aqui em cinza, seria com uma raiz bem lá no fundo, tá, gente? Bem assim, ancestral, com uma raiz alemã. A raiz britânica estaria aqui em blue, ok? Here and here, ok? Então, pode ver aqui, ó, que a Califórnia, que, né, até é uma parte ali do México, né, que antigamente tem aquelas brigas e tudo, também tá como alemã. We have here the Native American. Olha aqui os Native Americans onde estão. Esses são que talvez fossem os índios, né? Estão aqui. The Italian, eles estão aqui nessa parte, aqui. Por, mesmo porque também é muito fácil você vir daqui, ó. A Europa tá aqui, né? Então você chega aqui. Tanto que os irlandeses estão aqui, ó. Irish, eles estão aqui, que foi onde eu falei que eles desembarcaram lá por volta de 1800, right? Trazendo até mesmo o Halloween. Então eles desembarcaram aqui, Nova York, aquela parte mais lá em cima. Ok? E aí eles brincam, fazem uma brincadeira, which I think it's very, very interesting, é muito, very clever. Parentage-wise, então falando de uma maneira de parentesco, parece mais que United States of Europe than the United States of America. Isn't it? German, English, right? Because the Native American are only here. The other ones are all... They are all European, okay? So they made a joke between United States of America and United States of Europe. E para terminar, eu coloquei aqui uma brincadeira que eu sou a rainha dos memes, especially in Portuguese, porque tem muito mais em Portuguese than in English. Eu fiz aqui a brincadeirinha daquele o mas e o mais, né? Que todo mundo sempre confunde, né? O mas, conjunção adversativa, e o mais, advérbio de intensidade, com o inglês. Então, ó, essa pessoa aqui colocou, né, na net aqui, ó, 17 de agosto de 16, será que os americanos também trocam more com but? More seria esse mais de advérbio de intensidade com o but de conjunção adversativa. And that's it, guys. Sorry, passei aí 5 minutos. But I'm open to any questions. If I can answer them, of course. I hope you have enjoyed. I hope you liked it. E aí, Erika, voltei. I'm back. Yes. E aí, pessoal, alguma dúvida? Querem fazer alguma pergunta? Estamos aqui. Professora está à disposição. Yes, we can hear. Sure. Erika, Andrea, and Jeff also.
nós somos aqui, caso um não saiba. Porque ninguém sabe tudo, right? Ah, sure. Jefferson. Thank you, Jeff. Thank you. É, muito obrigada, Érica. Foi muito bacana. Acho que tem bastante coisa. Bastante coisa. É bastante conteúdo, né? Yes, E são assuntos que são bem relevantes, interessantes para quem está estudando a língua, né? Olha o Marcelo aí. Muito obrigada, Marcelo, professor de espanhol, aí presente no nosso evento. Thank you, thank you. Acabei de ver, Marcelo. You. Beijo. A Clara também, né? Tá aí. Claro, não, gente, como eu falei no começo, isso aqui é só para dar um briefing, né? Uma coisa inicial de como teria vindo a língua. E essas perguntas que vocês, que os alunos sempre me fazem, ah, mas ele é britânico, americano. Gente, não existe só os Estados Unidos e a Inglaterra no mundo. It's very interesting to know. A Najara falou dessa questão do japonês, né, que, por exemplo, o consulado do japonês dá bastante... Então, é bom a gente abrir também a nossa caixinha e sempre ir uma coisa leva a outra. E lembrando, gente, não quer dizer que uma matéria é mais importante que a outra. Não. They are all at the same level. Hoje o mundo é muita informação sobre tudo e é muito competitivo. Então, a gente tem que sempre estar se inteirando de tudo. Pessoal, o link eu disponibilizei aí no chat, tá bom? Então, como foi mencionado, o formulário vai ficar aberto até às 13h30, tá bom? Para vocês preencherem. Através desse formulário vai gerar um certificado para vocês, que vai ser enviado, vamos enviar por e-mail, tá bom? Preencham direitinho o contato de vocês aí para chegar, para o certificado chegar certinho, tá bom? Érica, de novo, muito obrigada pelos ensinamentos. Aí foi um prazer. Foi um prazer ter você conosco. Obrigada por participar. Muito obrigada aos alunos também, pessoal. Yes. E um beijo para vocês. Se cuidem aí nessa semana, né? Aí de recesso aí, de ficar em casa, tá bom, pessoal? Aproveitem para estudar bastante. Tá bom? Muito obrigada, pessoal. Vamos ficar por aqui, então. Thank you, um beijo para vocês. Bye-bye. Obrigada a todos pela presença. Bye, Deia. Thank you, Deia. Thank you, Jeff. Thank you, Marcelo. Thank you, Jeff. Muito obrigada pela nossa parceria aí de sempre, né? Yes, Deia. É isso, muito bem. Isso que é bom. Obrigada, pessoal. Vamos finalizar agora, tá bom? Até a próxima. Iremos fazer uma... Em breve vamos ter mais uma live. Um beijo para todos. Take care. Enjoy. Stay safe. Bye-bye.